Salve, rapaziada, ligada no canal Fausto Macieira Mundo Moto no YouTube. Inscreva-se no nosso canal, apoie esse esforço pelo motociclismo com fatos diários para vocês aqui na internet. Esse fim de semana temos dois mundiais simultâneos, né? O de Moto Velocidade em Misano e o de Superbike na Catalunha. Começando pelo Mundial de Moto Velocidade, tivemos treinos oficiais a partir de hoje, né, duas sessões. Na sessão da manhã, o domínio foi da Yamaha, né, com o Quartararo à frente, ao lado dele, um pouco atrás, o Franco Morbidelli, na terceira colocação, Paul Espargaró, quarto, o Joan Mir, que vem de pódio inédito na carreira, e quinto, Miguel Oliveira, que vem daquela vitória espetacular, surpreendente, na Áustria 2. Na parte da tarde mudou tudo, né? Vários pilotos lideraram, o Rossi liderou, o Bagnaia liderou, o Quartararo liderou, o Oliveira liderou. No finalzinho, o Paul Espargaró, a 5 minutos, conseguiu chegar na frente chegar ao topo do quadro de tempos, e depois o Brad Binder conseguiu tomar a primeira posição, que naquela altura estava com o Nakagami. O Nakagami, com a moto 2019, a 3 minutos do fim, assumiu o comando, e pouco depois o Binder, vencedor do GP da República Tcheca, tomou o comando. E a gente está vendo aí os combinados. Tivemos uma distância muito pequena entre os cinco primeiros. Os cinco primeiros separados por 7 centésimos de segundo, né? Binder, Nakagami, Quartararo, Vinhales, que saiu lá de trás, fora dos top 10, para a quarta colocação, também no apagar das luzes e usando um escapamento novo da Yamaha. O Morbidelli ficou na sexta posição atrás do Paul Espargaró com o tempo da manhã, porque na parte da tarde ele não foi tão bem. O Mir recuou para a sétima colocação, depois Oliveira dentro dos cruciais top 10, Petrucci em nono e o Zarco na décima colocação. Então tivemos aí três Yamahas, três KTMs, duas Ducatis, uma Honda e uma Suzuki, a Honda 2019. Sobre MotoGP, a gente tem também a notícia de que a Ducati irá confirmar o seu quarteto de pilotos na próxima etapa, né? O GP da Catalunha. Devem ser o Miller e mais três, provavelmente Miller e Bagnaia na equipe oficial, e Martin e Zarco na equipe satélite Pramac. E falando em Ducati, crescem as chances do Luca Marini conseguir uma vaga na Avintia, né? O Tito Rabat, que traz um patrocínio muito grande de mais de 1 milhão de euros para a equipe satélite da Ducati, a segunda equipe satélite da Ducati. Está um pouco desgostoso, se fala no Tito Rabat no Mundial de Superbike. Isso abriria uma vaga ao lado do Enea Bastianini, que já foi contratado, para o Luca Marini. E o Luca Marini está fazendo por merecer, né? Além de liderar o campeonato, foi muito bem hoje, andou forte nos treinos da manhã e nos treinos da tarde. Vocês estão vendo aí os tempos combinados. Luca Marini à frente do Canet. O Canet pegou, deu uma chupada de rodas ali do Luca Marini para tomar a ponta a 3 minutos do final, mas o Marini reagiu com o cronômetro zerado e fez o melhor tempo com o recorde da pista. Marcel Schroeter foi bem de manhã, estava indo bem de tarde até cair, ficou com a quarta colocação. O São Louis fechou os top 5 à frente do Joe Roberts. O San Luis foi o quarto. Roberts fechou os top 5, andando muito bem, o norte-americano. Depois o Enea Bastianini, vice-líder do campeonato. Marco Bezzecchi, Xavi Vierge, Tom Lutz, que andou bem, andou forte, andou em segundo durante a manhã. Jorge Navarro, Hector Garzó, Nicolo Bulliga, Tetsuta Nagashima e o Jake Dixon completando os top 14, que vão direto para o Q2. No treino da Moto 3, tivemos o predomínio do Jaime Maziá, do Raul Maziá, que está de saída da Leopard Racing, né? Passou só um ano lá e vai para a equipe oficial KTM no ano que vem. O Maziá foi o mais veloz, com recorde da pista também, à frente do Raul Fernandes, que andou bem de manhã, mas de tarde levou um tombo e ficou com o seu tempo da parte da manhã. O Celestino Vietti, também vindo de vitória inédita nessa temporada, foi o terceiro. Depois o Tatsuki Suzuki, André Aminho, Jeremy Alcoba, Felipe Salak, Denis Foggia, o argentino Rodrigo na nona colocação, Stefano Nepa em décimo, Ayumu Sasaki, Albert Arenas, o líder do campeonato, não foi bem, foi apenas 12º, o Tony Arbolino e o Kaito Toba fechando os top 14, que vão direto para o Q2. Lembrando que o P2 no campeonato, o Ayogura, não foi bem, ficou apenas na 19ª colocação, o piloto da Honda. E tivemos também dois treinos de Moto E, né, sem transmissão, mas
cronometragem. E o Eric Granado foi o mais veloz nos dois treinos, tanto na manhã quanto na parte da tarde. O Eric em busca de voltar a brigar pelo título ali. Ele começou muito bem, venceu na Espanha, mas depois foi derrubado, caiu na segunda corrida e teve problemas na classificatória da semana passada, no, na E-Pole, mas dessa vez mostrou confiança, mostrou velocidade e está à frente. Amanhã, às 6h45, teremos a E-Pole valendo para duas corridas, tanto a corrida de amanhã, às 11h20, quanto a corrida de domingo, depois da MotoGP. E o Eric precisa desses pontos, precisa voltar a sonhar com esse título, que pode abrir novas portas para ele, ele que sonha em voltar para os motores a combustão. Fala, Fausto, amigos do Brasil. Eric Granado aqui de novo, mais um final de semana aqui na Itália, em Misano. E hoje tivemos treinos livres, foram muito positivos. Consegui a primeira colocação nos dois treinos, bati o recorde da pista e estamos sentindo muito bem em cima da moto. Foi um dia muito positivo para a gente hoje. Consegui dar um passo adiante aí no meu ritmo, no meu tempo de pista e estou muito confiante e feliz. Então vamos para cima amanhã, vai ter a E-Pole e a primeira corrida já. Nesse final de semana teremos duas, então a primeira já vai ser amanhã, então fiquem ligados aí, torçam bastante e vão pra cima, tá bom? Um grande abraço, Fausto, e todos que estão ligados aí no canal, valeu! Também tivemos hoje, ali do outro lado, né, ali pertinho, na Espanha, os primeiros treinos do Mundial de Superbike. Na classe principal, a Superbike 1000, domínio da Yamaha na parte da manhã, em pista seca. Né, o mais rápido foi o turco Toprak Hasgatioglu, atrás dele o Michael van der Mark, e também na terceira colocação o norte-americano Gerrit Gerloff, que está fazendo uma ótima temporada de estreia. Na parte da tarde choveu, os tempos recuaram mais de 10 segundos, claro, né, pista sem aderência, e o mais rápido foi o pentacampeão Jonathan Rea, da Kawasaki, e à frente do van der Mark, que mostrou rapidez tanto em piso seco quanto em piso molhado, e o Michael Rubens Rinaldi, a revelação da Ducati, fez o terceiro melhor tempo à frente do Álvaro Bautista da Honda. Na Super Sport 300 Classic, que nos interessa pela presença de três brasileiros, os brasileiros foram muito bem de manhã. O Meikon Kawakami fez o terceiro melhor tempo, o irmão dele, o Tom, fez o quinto tempo. Na parte da tarde, quem foi lá para trás foi o Meikon, né? Ficou na 16ª colocação. O Tom manteve uma quinta posição, mas os tempos da manhã vão prevalecer. O Felipe Macan, que também compete nessa classe, foi 17º de manhã e 18º na parte da tarde. Amanhã teremos a Corrida 1 da Superbike e também a Corrida 1 da Super Sport 300, com transmissão ao vivo direto pelo canal de streaming da Zon. E também amanhã os treinos decisivos do Mundial de Moto Velocidade em Misano, Misano 2, e a gente vai contar tudo para vocês assim que acabar esse espetáculo aqui no canal Fausto Macieira Mundo Moto. Não deixe de se inscrever, deixar o seu gostei, se eu não gostei, nos apoiar nesse esforço pelo motociclismo. Contamos com a participação de vocês, com a colaboração de vocês, para a gente melhorar a estrutura e estar mais próximo das pistas em breve, ok? Muito obrigado a todos, aquele abraço, acelera Brasil!